Na cabeça de uma criança, nem tudo é o que parece. E entre a imaginação e a realidade. Mind like yours wide open. Será difícil ver a diferença. You can create a whole new world. Domingo à noite, Zatura, aventura no espaço. You have an incredible imagination. Hold the universe of an imagination. E depois, o segredo da Terabithia. What if there is a magical kingdom that only we know about? I don't know this game. What game? This is for real. No Ashes and Whites.